Meus amores, chega pra cá que hoje eu vou fazer um biscoito de montanha russa, bem fácil, simples e gostoso. Então venha comigo mostrar pra você todos os ingredientes que eu vou estar usando. Aqui, gente, eu tenho 3 ovos, vou colocar no liquidificador. Meio copo de óleo, meio copo de leite, uma colherzinha de sal, 2 copos aqui de polvilho azedo. Agora vamos bater. Pronto, gente, aí na minha forma, coloquei um pouquinho de óleo. Agora eu vou despejar o líquido aqui. E já tá meu forno pré-aquecido lá. Vou levar passar. E assim que tiver pronto, eu já mostro pra vocês. Então, gente, olha só. Nosso biscoito já ficou pronto. Já preparei um cafezinho aqui, ó. Vou estar aqui arrancando um pedaço pra vocês verem como é que ficou dentro. E olha só.